O difícil é compatibilizar o fim da reeleição com a duração de mandato, porque 5 anos incentivaria mais o fim da reeleição. Mas o mandato de senador, por exemplo, o ideal é que fique em 8 anos. Nós vamos ouvir a casa, saber o que é que a casa pensa.